この人は本当に規則が正しい。毎朝寒い中5時に起きてランニングをやってます。だから私はメソメソしながらすぐに諦めてはいけない、彼女みたいな選手にならなくてはいけないと思いつつずっと練習を続けてきました。彼女は内面的にも素晴らしいし、やっぱり外見も強いです。ですから私は彼女を手本としながらずっと次試合に向けて練習し続けてきました。Então, na verdade, na minha luta dia 24, eu lutou no mesmo dia. Foi quando eu apresentei a galera, porque ela estava passando por uma parte difícil na carreira dela, entrando no MMA. E sendo a terceira luta, eu sei muito bem como é que é você se encontrar e ter que ter afinidade com os teus treinadores. E nessa parte eu ajudei, mas acho que a parte maior vem dela, de força de vontade de aprender as coisas. E a Gabi é uma criança grande, No começo, eu comecei a conviver com ela, eu sou muito estressada com o tempo, com o horário, e eu brigo com ela para ela poder chegar no horário, nos lugares. Eu acredito que ela tenha me trazido para essa luta, eu acho que para mim também é um presente, que eu sempre acompanhei o Pride aqui no Japão, sou da XT Box, então a gente tem um histórico muito grande aqui no Japão, então eu fiquei muito feliz de estar participando dessa parte histórica da vida dela também. E eu acho que pra mim é um sonho, porque eu sempre quando eu comecei a treinar na XT Box e no Japão aqui o XT Box é ídolo, o pessoal gosta da XT Box, era o meu sonho estrear lutar no Japão um dia. E ainda não acabou esse sonho, um dia quem sabe eu vou ter a oportunidade de lutar no Japão também. Então eu acredito que estar aqui entrando com ela é como se eu estivesse realizando um sonho meu também. E fico feliz de participar disso. Eu acho que uma das coisas que eu venho lutando sempre é os direitos de todas as mulheres, ter várias categorias. Então quando eu conheci a Gabi, eu falei, nossa, eu sou pequena do lado da Gabi, porque todo mundo me achava grande. E eu ter abaixado de categoria para poder... foi muito sacrifício baixar de categoria na minha categoria, mas isso eu quis mostrar que tem mulheres maiores que eu. Então que tem que ter mais oportunidade, mais categoria, para o MMA feminino crescer. Eu acho que eu luto não só por mim, mas por todas as mulheres. Eu acho que a Gabi é um exemplo de estar aqui lutando e ser uma categoria maior e mesmo assim encontro adversário para ela. Mas hoje que na tocou, 9月24日, Gabi 選手